Ei, salve Deus, salve Pai, salve Nosso Senhor, salve Nossa Senhora, salve Maria de Umbanda, família, sua. Mais um trabalho que é assim começar hoje. Salve, meu. Graças a Deus. Salve, Pai Joaquim. Bom dia. Muito obrigado por mais essa oportunidade, viu, Pai? Eu estava aqui do lado escutando vocês nas prosas. Você está com friagem, filho? É, tá frio aqui pra mim, Pai. Tá frio aí e tá frio aqui também. Você sabe que na Ruanda, nós fala que a nossa terra é a terra quente, a terra dos seis é a terra fria. Eu não sei se você já se apercebeu que nos trabalhos sempre se fala da terra quente, santa e sagrada. É a terra onde habita Aruanda. Sempre onde você está habitando é o lugar quente do você. Então, o que é frio para mim é quente para você. Então, a minha terra é quente, a sua é fria. É por isso que a entidade não reclama. Quando vem na terra, às vezes o médico está suando e a entidade não está reclamando, porque o que para vocês é quente, para nós é frio. Entendo, pai. Mas existe variação de clima para vocês aí também? Digamos, na Ruanda, porque quando você vai para uma região mais baixa, eu imagino que vocês tenham a percepção de uma realidade diferente, de um clima diferente. Agora, na Ruanda, não. Ou é sempre uma constante? Na Ruanda, filho, tem tudo que tem de bom. O que que tem de bom para você? É uma temperatura mais amena, mais prazerosa? É assim que é a Ruanda. Muitos falam que a Ruanda é uma nave, né, filho? Eu posso chamar que eu sou uma nave. É uma terra plasmada, com Sim. todas as perfeições de um paraíso. Essa é a Ruanda. Vocês não têm a nave Santa Ametista, Santa Esmeralda? Sim. Eu queria chamar de nave Santa Ruanda. Tá certo. Mas você sabe, filho, existem muitas colônias espiritual, mas não é só uma, que vocês falam tanto só do nosso lar, como se fosse o único lar. Mas tem muitos. E aí, e cada uma com uma função em cima, elas ficam boiando em cima assim, da cidade da terra. É só uma colônia. Aruanda é uma colônia. Entendo. Realmente são muitas. E o senhor costuma trabalhar em. Seriam em quais delas? Você pode ter o livre acesso a todas, mas o senhor tem algum trabalho, alguma função específica direta em algumas delas, pai? Pela quantidade de vezes que a entidade neste momento está trabalhando, vai ser levado em consideração as últimas encarnações. Eu tive minhas últimas encarnações na Terra do Brasil. Tive encarnação como preto, tive encarnação como índio, tive encarnação como branco. Então, como nessas três encarnações ligadas no Brasil, conhecendo o povo do Brasil, eu sirvo o Brasil. Mas eu sirvo também aqueles que falam a linguagem do Brasil. Mas tenho acesso também. Vocês não chamam tarde de intercâmbio? Sim. Mas o arco-íris não é da nossa colônia. É uma entidade de outra colônia. Mas que agora nós faz o tarde do intercâmbio. Ele começa a participar do nosso trabalho e agora as nossas entidades estão ampliando para ir para outras colônias. Mas eu mesmo, você pergunta para eu trabalho nesta colônia da Ruanda. Trabalho com os espíritos voltados para o Brasil e ainda com trabalho na linhagem de manter a cultura especial, que é essa religiosidade desse mundo ligado no Brasil, voltado. Não só o Brasil, mas os que falam a mesma linguagem, né, filho? Que de um jeito ou de outro, você sabe que a macumba chega lá até do outro lado da lagoa. É verdade, pai. É verdade. E eu posso observar que se faz muito necessário, porque existem certas partes do mundo onde as pessoas são muito frias, não tem um contato com uma religião de uma forma produtiva. E sendo assim, existe uma religião, por exemplo, uma religião católica a qual não é seguida, é simplesmente uma imagem. E deixa eu vejo corações muito frios. Eu acho extremamente necessário esse tipo de conversa, por exemplo, de um pai Joaquim ensinando,
e outros irmãos trabalhando também para ver se toca o coração dessas pessoas. É, existe muitas religião, mas existe muitos coração, e quem mantém a religião é o povo. E uma coisa que eu tenho visto muito, não é só aqui, mas em vários lugares, é a tal da religião do tomar lá da cá. Isso Infelizmente. acontece muito. É, meu. Você Infelizmente, sim. chega na. Eu vou começar a falar já pelos orientar. Tem uma linha de. É mais chinês, né, filho? Mas assim. Mas dos orientar, vários tem. Você chega lá no templo deles, aí você paga uma dinheirama para colocar uma coisa de um seu nome para ser rezado, uma lanterna para ser rezada, para lembrar dos seus negócios. Paga uma dinheirama, mas é uma dinheirama mesmo, viu, filho? Aí eu pergunto, por que que essa dinheirama não era usada para poder ajudar os pobres, se os pobres também é a extensão de Deus? É aqueles que estão numa situação de vulnerabilidade, né, filho? É verdade, pai. Ajuda as crianças. Não quer ajudar os velhos, ajuda as crianças. Mas fica lá incensando o Buda e passando ouro na cara do Buda e faz isso. E o Buda, filho, ele busca uma iluminação e ensina que você tem que olhar para dentro de você. Mas olhar para os seus ao redor também é encontrar iluminação. Muita gente vai nesses terreiros e não toma lá da cá também. Vai lá, você me dá isso, eu te dou um dinheiro, você faz isso. E é nisso que o povo vai enricar. Você vai lá, agrada o Pai de Santo, você tem muito puxa-saco por aí. O Pai de Santo te dá mais atenção. Também não vai. É todo mundo na mesma fila, filho. Você chega dentro do terreiro no dia do meu atendimento, é bom que chegue mais cedo, porque eu não vou atender ninguém um na frente do outro. Não tem esse negócio do rico e do pobre. É tudo igualzinho. Aí chega nas igrejas do povo da Aleluia. Quanto mais dinheiro você dá, mais graça você vai ter de Deus? Vai não, filho. Vai não. Porque o Deus não precisa do seu dinheiro, filho. Aí fala assim: meu Deus é um Deus de riqueza. É mentira. A riqueza de Deus é outro tipo de riqueza. É porque Salomão era rico. É outro tipo de riqueza, uma riqueza chamada de sabedoria. E a sabedoria, muitas vezes, traz o dinheiro. Mas o dinheiro não é a riqueza. A riqueza é estar cheio de Deus. Isso Verdade. Salomão estava, coisa que Davi pensava que estava e não estava. Mas é assim, aquele você tá, se você está cheio de Deus, você não precisa impor nada a ninguém. A partir do, isso aí é uma crítica também para a Igreja Católica. Quando passou na Inquisição, começou a impor a religião nos outros, estava errado. Porque aquele que vê a luz numa religião, ele vai sem precisar ser imposto. E eis a minha crítica também para São Paulo, apóstolo, que ele tava impunha a religião. A pessoa que ama a religião, ela vai sem ser imposta. Tudo que é imposto, filho, acaba decaindo uma mente a hora. Por exemplo, pai, numa religião da evangélica, aqui no Brasil é muito pregado uma questão de pobreza e de humildade. Fora do Brasil, se você não está vivendo bem, se você não está com a fartura dentro da sua casa, você está em pecado. É uma controvérsia, pai. É, as pessoas pensam que está ligado a Deus, tudo que é de Deus é pobre. Mas Deus não olha a sua situação. Você não fala, dai-me o pão de cada dia. Sim. É o pão de cada dia que você tem que receber. Tudo que você receber a mais, filho, você pode viver no luxo como você pode viver no lixo. Eu já vi muita gente ganhando muito mais dinheirão, minha vida é um inferno. Entendo. Então, os povos pensam que dinheiro é uma coisa amaldiçoada, mas não é, filho, é uma coisa bendita. Mas tem que saber usar e tem que ser bem usado. É verdade. Eu acredito que Deus, de acordo com a minha compreensão, como somos centelhas divinas dele, nos quer ver bem, nos ver grande, vivendo bem, de forma feliz e sincera consigo mesmo, para sermos sinceros com o nosso próximo. E
Isso não é levado muito em conta hoje, porque se tem a ideia de que é preciso ter e não ser. Eu já bati nessa tecla várias vezes, pai. E as pessoas parece que não percebem e não buscam. Quando você fala, pelo menos quando o João fala para alguém que não tem conhecimento, não tem uma religião, não tem nada, não busca uma espiritualidade, a pessoa simplesmente diz e não se importa. Nem com um conceito que não aborde uma religião, mas simples um conceito moral, pai. É porque toma lá da cá. Tem muita gente que procura uma religião porque quer um benefício dessa religião. Escutei, muito vi que vinha nessa linhagem que você estava com o Santo Daime e falava assim: que você vê quando você toma essas coisas? Aí a pessoa falou: vejo Deus. E, mas o que que ele quer? O que que ele fala para a gente? Então, filho, se você está esperando que você vai ter uma visão com Deus, esperando o que que ele vai falar para você, cada um vai escutar aquilo que tem que escutar, a voz da consciência. Eu vejo muita gente, fique é ermitão, que mora no meio de uma caverna, que mora no meio, que vive de uma plantaçãozinha, da água da chuva que cai, e de tanta, mas de oração, de alegria, de olhar o passarinho voando no céu. Agora tem essas pessoas sozinhas, ermitãs, são felizes, porque encontraram uma felicidade interna com Deus. Mas eu vejo muita molecada, filho, que vai nas terreiras, tem que ser o médium, tem que aparecer mais que os outros, tem que estar passando na frente do Pai de Santo, tem que saber fazer as coisas, se não sabe, dá um jeito de aprender cada vez mais. Filho, tudo é tão devagarzinho. Os cavalos que eu trabalho ainda hoje, esse cavalo que está aprendendo, todo dia aprende uma coisinha. E muitas coisinhas, coisa que eu mesmo trago. Aí tem gente que cata essa maquininha e vai pesquisar, vai pesquisar, vai pesquisar e vai. Quanto não souber mais que todo mundo, não está suficiente. Mas o que que adianta você saber e não saber usar? Verdade. É, assim como Cristo crescia em graça e formosura, cada médium tem que crescer na sua graça e na sua formosura. O conhecimento vem conforme o tempo que ele tem, quem que tem para aprender. Esse desespero de quero virar médium logo, para poder jogar búzio logo, para enriquecer logo, é coisa do egoísta, é coisa do toma lá da cá, que vem na religião do toma lá da cá. Para que eu vou aprender? Tem que aprender logo, para trabalhar logo, para imitar logo, para poder ganhar dinheiro logo. Porque eu não consegui me sustentar em outras coisas nessa vida. Não, meu trabalho não vai para frente, quero ganhar dinheiro com isso. É o tão malado a cá, meu filho. Se o meu cavalo trabalhasse com religião, e ele é um bom médium, ele erra muito. Mas ele acerta, acerta muito. Se ele trabalhasse só com religião desde que começou, hoje estava rico. Então o que que ele faz? Tudo tem seu tempo. A hora de trabalhar, hora de agradecer, hora de orar, hora de enriquecer, não é para esse mundo, porque a riqueza não é desse mundo, filho. E quando sobrar um pouquinho, vai ajudar as criancinhas, vai ajudar quem precisa, vai ensinar, né, meu filho? É verdade. É um cuidado muito grande que eu tenho com o conhecimento que eu recebo e o conhecimento que eu passo aqui. E o senhor falou uma grande verdade. A gente está sempre aprendendo, porque uma pessoa que acha que já sabe tudo realmente não deve saber nada, né, pai? Olha, filho, tem tanta gente que lê, que lê, que lê, que lê, e na hora de acender uma vela, risca o forfe para dentro. Você sabe que dentro do terreiro não é bom. É uma simbologia de puxar o fogo para dentro. Tem muita gente que lê, que lê, que lê, e fica quentando o fundo da vela para poder firmar uma vela, porque não tem firmeza. Mede com firmeza, quenta a vela sem precisar. Firma a vela sem precisar quentar. Então, assim. Tem muitas coisas que é no dia a dia, né, meu filho? Experiência, pai. Pé no chão dentro do terreiro. É o querer aparecer, é o tomar lá da cá. Pai, quando o senhor vem, por exemplo, ter uma conversa comigo, o senhor costuma vir sozinho ou o senhor vem acompanhado, pai? Quantas as conversas é mais completa, onde eu posso, a minha IA
conhecimento e passar para frente e ajudar alguém, a própria espiritualidade já traz quem tem que escutar. Se eu vou falar de luz e eu preciso de ajudar os povos, traz outros espíritos de volta para poder escutar. Então, muitas vezes, quando eu estou doutrinando uma pessoa, eu estou doutrinando quem anda com ela também. Mas hoje mesmo, filho, eu vim no descanso. Olha que coisa boa. O fato dessa pergunta, pai, é pelo seguinte: é porque eu acredito que não se faz nada sozinho. Estou eu conversando com o senhor e está presente eu, minha família espiritual, o senhor, o Fernando, provavelmente alguém da família espiritual dele também, além do senhor, está ciente dessa conversa e estão escutando todas as pessoas com suas famílias espirituais e por outras pessoas que não são da família espiritual desencarnado nos celulares escutando isso. E essa conversa faz um bem para todo mundo que está participando dela, seja uma pessoa que está participando de uma forma passiva escutando e nós dois que estamos aqui conversando aqui agora. Tem muita gente que coloca essas nossas prosas para escutar harto dentro de casa. Quando está fazendo seus outros serviços, coloca elas para escutar. E às vezes tem um encosto, uma coisa ali na casa, que acaba sendo doutrinado de escutar as nossas palavras. Então, assim, o nosso serviço aqui é multiplicado por 100. Graças a Deus, Pai. E não tem tempo para isso. Nós está fazendo isso aqui daqui 10 anos, daqui 20, quando você já tiver, nem tiver mais nesse mundo. Meu cavalo também não, você vai ver que a doutrina continua. É por isso que nós recebemos da espiritualidade maior a autorização para fazer isso aqui. Porque tem Graças a Deus. muita coisa, muita gente que faz, filho, com só o interesse, tomar lá da cá. E outros que vêm com a intenção de ensinar, porque vocês estão plantando aqui na Terra o que é a história da Umbanda. Mais para frente, a Umbanda vai ser cada conversa dessa que nós teve. Graças a Deus, Pai. O fato também é que esse toma lá da cá já teve, digamos assim, como eu posso dizer, uma certa melhora, porque algumas pessoas hoje já buscam um pouco mais de consciência e de entendimento quanto a essa questão. Não vão só simplesmente para. Acontece muito, muito ainda. Mas acredito que pelo o número de pessoas que acompanham o meu trabalho, que acompanham outros trabalhos, eu acredito que isso já tenha melhorado um pouco. Eu faço fé que tenha melhorado, porque eu vejo que muita gente fica ansiosa para escutar a próxima prosa nossa, para saber qual que é a continuação. A continuação, meu filho, é a vida. A continuação é a vida. Eu posso falar em muitos assuntos, como eu posso não saber tudo. Você joga a prosa mais leve e é isso. Isso entende a pessoa. E enquanto a pessoa está entertida, ela deixa de fazer coisa ruim. Ela deixa de pensar e fazer o mal. A cabeça dela, quando está voltada para as coisas de Deus ou da religiosidade, ela deixa de pensar besteira. E se estiver pensando besteira, vem bobagem na cabeça, faça uma oração. É sempre uma boa opção. É sempre uma boa opção. Já que o senhor falou isso agora, eu tenho uma colocação e o senhor me corrige, por favor. Existem pessoas que dizem que fazer uma oração pronta, uma oração feita, não tem finalidade. Diz que seria o interessante é você fazer sempre uma conversa sincera com Deus. Eu concordo com isso. Mas eu acredito que quando você faz uma oração como um Pai Nosso, quando você reza um terço, por exemplo, repetidamente, você cria uma energia positiva à sua volta e atrai a egrégora que trabalha com aquele terço para lhe ajudar. É correto isso, Pai? Muita gente reza Ave Maria sem prestar atenção no que está falando. Muita gente reza o credo sem saber, sem prestar atenção no que está dizendo. E muita gente reza até as orações dos orientais sem saber o que está falando. Mas aquilo chama a tal da egrégora, que vem seu benefício. Ou esse é um malefício, dependendo do que você está fazendo. A mente. Ela pode chamar coisa boa como pode chamar coisa ruim. Vamos fazer um exemplo, filho. Quando você fala a oração do credo,
Você já pensou, no que você está falando? Palavras poderosas. Algumas, por exemplo, não tem uma concordância, pai, com certas partes de algumas orações. Mas eu concordo com o poder que ela exerce devido ao tempo que ela já existe e à consciência de cada um. É a forma pensamento. Sim. Mas aí você, na sua evolução, você pode fazer a sua correção na Sim. religião. Então, você sabe fazer a oração do credo? Sei. Vamos fazer ela devagarinho, aí eu vou intervindo. Ok, Vai pai. falando para eu. Creio em Deus, Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Eu também creio nisso. Sim. Em Jesus Cristo, seu Filho e nosso Senhor. Aí você está falando certo, mas os católicos falam assim: e em Jesus Cristo, seu único filho, nosso Senhor. Sim. Ele não é o único filho de Deus. É verdade, pai. Ele não é o único filho de Deus, existem muitos filhos de Deus. O mundo já estava evoluindo, antes de Jesus chegar. Jesus veio por uma parte, um terço do mundo. Mas um terço do mundo que não conhece Jesus está do mesmo jeito, recebe Deus do mesmo jeito em outras formas. Esse único filho nosso Senhor, vai falando. Deixa eu me perdi, pai. Peraí. Já esqueceu, não vai poder tomar hóstia. Já vai pagar a penitência, filho. Só por ter esquecido o credo. Seu filho, nosso Senhor. E foi concebido Concebido pelo pelo Espírito Santo, isso. Fih, alguma pessoa é concebida pelo poder do Espírito Santo? Todas. Todas. Espírito Santo o que que é o Espírito Santo? É um grupo de espírito eu não sei falar. Evoluidíssimo, falei. Que trabalha no, na evolução do ser humano em diferentes egrégoras, como você quer. Então, não é um Espírito Santo, é muitos Espíritos Santos. E assim como Maria engravidou, ela engravidou de um homem, viu, filho? Sim. O Espírito Santo assim o queria. Porque a sua mãe também engravidou de um homem, porque o Espírito Santo assim o queria. A minha mãe engravidou porque o Espírito Santo assim o queria. Porque todos nós temos o Espírito Santo. Então, o que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Muito bem, mas não esteja achando que a pessoa engravidou porque um espírito veio e fez coisa com ela. Um espírito não tem matéria, pai. Não tem como ele fazer uma inseminação. Eu acho muito pouco provável que na. Que, aliás, acho pouco provável não. Não consigo conceber a ideia de pessoas acreditarem nesse tipo de coisa. Existem fatos, principalmente negativos, que comprovam até mesmo experiências sexuais, mas o fato de gerar uma vida, eu não acredito nisso, pai. Sim, matéria é matéria, espírito é espírito. Tem uns doidos, filho, que pensa que aquele. Tem muita gente aí dos povos da Aleluia que não acredita naqueles bichão grandes. Como é que chama? Rinossouro? Como é que chama? Lagartão. Que vivem. Dinossauro, sim. Muita gente não crê neles. E fala que é tudo invenção do ser humano. Para perder os cristãos. Olha as doidagens, filho. Os Nossa. bichos existiram antes de nós, filho. É o seu tempo. Ai, só teve um dilúvio. Teve muitos dilúvios, filho. Essa terra esquentou e esfriou muitas vezes. Tem gente que ainda crê que a terra, porque está escrito lá na Bíblia, no Antigo, que fala aqui, Deus, com o seu compasso, marcou as extremidades da terra. Como é que pode um negócio redondo ter extremidade, meu filho? Então eles acreditam ainda que o mundo não é redondo, que o mundo tem extremidade. Aí você fala, mas os outros planetas você vê tudo redondo, mas aqui não é. É umas doideiras, filho. Você olha a lua é redonda, mas aqui não é. Isso é obra do demônio, viu, filho? Que a pessoa tá tendo o zóio para enxergar a lua redonda, mas ele tá achando que a Terra dele é quadrada.
E já temos até imagens da Terra, tirada de fora da Terra, que comprovam o fato da Terra ser redonda. Então. E eles falam que é coisa do capeta, que é tudo invenção, que isso não existe, que o homem nunca saiu daqui, que não tem como tirar foto de lá para cá. Entendo. Tem uns doidos que falam que o diabo, quando foi mandado do lado, era anjo de Deus, que veio aqui e foi jogado aqui, que ele era um meteoro. Que a força que ele caiu aqui era um meteoro tão grande que matou o resto do mundo. Olha, Deus mirou muito bem nesse mundo, né, filho? E eu acredito que esse meteoro, por ter extinto os dinossauros, seria o princípio da era dos mamíferos, que gerou a possibilidade dos humanos. Se não tivesse acontecido, os dinossauros estariam reinando uma raça draconiana, por exemplo. Mas não vem ao caso, né, pai? Nós paramos no credo, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Aí vem. Nasceu da Virgem Maria. Nasceu da Virgem Maria. Como o senhor já bem explicou, foi um processo comum que foi graça de Deus do mesmo jeito. É. Foi Padeceu sob Pôncio Pôncio Pilato. Pilatos. Ué, padeceu sob Roma. Sim. É, ué, tá certo. Foi crucificado, morto e sepultado. Foi crucificado. Sim. Se morto, não posso lhe garantir. Porque tem muitas histórias que diz que não. Sim. Sepultado foi, mas não posso te dizer que estava morto. Sim. Sim. Desceu. Porque aquele, o, como é que chama? O sudário estava cheio de marca de sangue, e morto não Morto sangra. não sangra. Sim. É. Desceu a mansão dos mortos. Quanto a essa questão, pai, me tire uma dúvida. Eu acredito, não só pela essa oração, mas pelos relatos bíblicos, que nesse período que Cristo ficou, vamos colocar, inconsciente, ele teve uma passagem pelo umbral e ajudou muitos espíritos que estavam ali. Isso pode ser colocado como fato, pai? Descer a mansão dos mortos. Por que não falar subiu a mansão dos mortos, filho? Também. Durante esses 3 dias, ou vamos traduzir, 3 períodos de 12 horas, né, filho? Sim. Ele teve muito pouco tempo para fazer muita coisa. Durante esses três períodos, nasceu, pôr do sol, ele ficou 3 dias, né? Porque o dia do judeu é 3 períodos, 12, de 12 horas. Sim. Desceu, ajudou muito, mas também teve contato com vários mestres. Então, é que o povo pensa que para poder falar com o morto tem que descer. Mas, na verdade, não é subir nem descer. Ele passou, na sua epifania. Olha que palavra bonita! Na sua epifania, do seu tempo que ele estava inconsciente, para o vivo, mas ele estava consciente no espírito. Ele teve seu contato. Eu vou dar um exemplo para você. Você já tomou o chazinho, que eu sei. Sim. Quantas horas durou esse chazinho? Porque você estava fora da sua consciência normal. Sim. Estava só na consciência da mente. Não dura muito mais tempo, você vê muito mais coisa? A noção de tempo, pai, eu me lembro que eu não tinha. Não tinha É. noção de tempo. Pelo que eu pude observar, não posso dar isso de forma correta. Eu acredito que durou 5 horas, 6 horas o trabalho todo. Acho que foi até menos, mas na minha cabeça acho que foi 5, 6 horas. É, mas na qualidade do espírito você fez muito mais coisa. Você foi ver muitas outras terras, você foi ver muitas outras gente. Você deve ter visto muitas outras pessoas e falado com gente que você nunca viu. Então, a mesma coisa, esses 3 períodos de 12 horas que Jesus teve, que são os 3 dias, nesses 3 dias ele teve muita atividade espiritual. Teve ensinamento, ele aprendeu e ele ensinou. Ele iluminou e foi alumiado. Então, descer a mansão dos mortos significa descer para baixo. Significa atravessar uma dimensão onde ele teve contato com aqueles que está desencarnado. Então, se eu quisesse traduzir direito, em vez de falar descer a mansão dos mortos, eu podia falar para você, atravessou o véu da vida carnal. Aí lá ele teve contato com os espirituais. Aí ele viu todos
os profetas da época dele, teve com instrução de Deus de uma forma direta, que ele estava só na mente, não estava só no. Jesus era um médium, filho, de uma qualidade que você não, ele falava com Deus a qualquer hora. Só que ele era de carne. Como que você sabe se você está influenciando ou não, né, filho? Verdade. Jesus tinha um canal aberto, mas ele era um homem. Então, assim, a partir do momento que está na carne, filho, não estou criticando Jesus, não. Mas a Davi também achava que está falando com Deus, ele está falando é com o cão. Então, muitas vezes, você acha que você está falando com Deus, e naquela hora da epifania que eu estou falando para você, é quando ele estava direto com Deus e com os seus, que são os braços de Deus. Sim. As pessoas ainda acreditam que Deus é uma consciência única. Deus é tão grande, tão maravilhoso, que ele consegue passar várias funções para vários irmãos espirituais em níveis diferentes para que ele possa ser feito o trabalho dele. Deus é tão grande, tão maravilhoso, que ele não sabe nem que você existe. Ele bota os braços dele para saber que você existe. Porque Deus, em sua divina consciência, lá no centro de tudo, ele não fica escutando as suas ave-maria. Ele manda os braços dele para poder escutar e levar até ele. Ou então resolver até antes de levar. Porque existe consciência, supraconsciência, extraconsciência. Até chegar em Deus, filho, mas farta, farta muito. Nem Mas ele consigo imaginar sempre isso, agiu pai. através dos braços. Quem age na cabeça é os braços. Então, é os braços de Deus que vai agir. Às vezes, você está precisando de uma resposta de Deus bem rápida. Você está no meio de uma capoeira, no meio do mato, é que você estava lá capinando. Falou, oh, meu Deus, eu estou carecendo tanto de uma resposta. Eu faço isso ou não faço? Você olha para uma planta, vai que bate um vento, aquela planta balança. E na sua consciência aquilo diz que sim. Aquele vento pode ter sido o que você chama de Deva, que é o espírito, um dos espíritos da natureza que está respondendo na consciência de Deus, falando, faça isso, meu. Você vai e faz. É Deus falando através do vento. Deus fala através do tico-tico voando baixo. Deus fala em muitas formas, filho. Com Isso conforme a certeza. compreensão e o conhecimento de cada um. Verdade, Pai. Ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus. Senhor. Esse eu não entendo nada, filho, porque ressuscitar significa voltar para a consciência. Então, não creio em ressurreição. Eu creio em reencarnação. Se ele não estava morto, como é que ele pode ressuscitar? Esse é o grande engano, meu filho. Entendo. Esse é o grande engano que faz. Eu vou lhe ensinar uma coisa agora, que você vai. Você é branco ou você é preto, filho? Sou branco, pai. Você vai ficar mais branco ainda agora que eu vou falar uma coisa para você. Quando você desencarnar, isso é o Ventania que quer falar melhor com você, eu vou dar só uma prévia do que ele vai falar depois. Quando você desencarnar, vai aparecer duas propostas. Uma delas vai ser voltar para esse mundo no sistema de reencarnação reencarnatório que não vai parar nunca. Até a hora certa, quando você vai estar sarvando você, seu pai, sua mãe, seu irmão, seu vizinho, seu cachorro, seu papagaio. Aí volta tudo junto, sobe tudo junto. Isso demora muito tempo. E existe a outra forma que eu vou chamar de forma búdica. É quando você se separa, você não desencarnou, filho, é a única hora que você está sozinho nesse mundo. Se você voltar para ver mãe, para ver pai, para ver papagaio, para ver o cachorro da vizinha, você vai estar voltando para uma consciência que a sua consciência que é ligada às coisas da terra vai te prender e você vai ficar rodando feito um peão aqui. É feito aquela roda aqui, roda gigante. Você vai indo e voltando, indo e voltando, indo e voltando. Se você entrar numa consciência búdica, que eu falo, você vai. Não ficar preso às coisas dessa terra, mas às coisas do universo. Aí você vai atingir uma consciência superior. Aí nesse momento você vai se chamar ascensionado. Você pode escolher a solidão mais a ascensão, ou você pode escolher a união com os seus, mas a demora para a reencarnação. Eu nem sei por que que eu falei isso. Qual foi a última parte que eu falei do credo?
Obrigado, pai. A última foi ressuscitou do terceiro dia e subiu aos céus. Eu queria fazer uma É. pergunta nessa Como parte, é que pai. pode ressuscitar se ele não ressuscita? Faz a pergunta. O senhor pode dizer um pouco sobre o que aconteceu com o profeta Elias? Elias é aquele que foi arrebatado? Isso. Porque Ele foi aqui eu. visto. Ele Sim. foi levantado, ele foi levado uma carruagem de fogo. A Sim. carruagem de fogo na época que eles entendiam por ter cavalo de fogo, ter isso, é a visão que as pessoas tinham, filho. Sim. Aquilo é o que vocês entendem por nave, né, filho? Sim. Foram os povos que veio e levaram ele. Ele foi um caso de abdução, filho. Foi um caso de foi levado, o povo fala em corpo e alma, né? Ele foi levado para uma outra esfera de existência. É a Imagine. prova escrita na Bíblia que ele foi levado, e mesmo assim os povos não querem acreditar nos povos dos do grande. Né? Imagino quanto trabalho, quanto de vamos colocar de benemerência ele teve para poder ter esse acesso, vamos colocar assim, né? Eu posso falar uma coisa a mais. Ele já não era daqui. Ah, sim. Ele é. Faz sentido, Filho, pai. tinha um tal do faraó. Ele era do mais bom de todos. Era um unificador. Ele não era desse mundo, não. Ele era um encarnado. Os povos falam tem um nome bonito que o vento tá negado de falar, que é o tal do entrante. Ele fisicamente era diferente. Ele não era desse mundo, não. E o Elias não era desse mundo, não. Ele só voltou para a terra dele. Interessante, Depois dessa vou vida. voltar para a terra dele como a forma carnada dele aqui nesse mundo. É. Bom, vamos continuar. Tem muito. Isso aí é conversa Para para mais mais de de um pé. hora. Nossa, é verdade, pai. Você percebeu que se você começar a pensar na Sim. oração do credo, você vai descobrir muitas coisas. Então, de certas formas, filho, a oração ela te direciona, mas muitas vezes ela cega. É verdade. Eu confio muito no mantra, que toda forma resumida de palavra, mas que fala o máximo possível, é um mantra. Então, Pai Nosso, é o credo. Mas eu estou te dando um exemplo de um credo que é o que quer que você creia, mas que não necessariamente é verdade. Sim, eu entendo a colocação, mas mesmo assim, não tendo uma verdade completa aqui, a verdade que você profere e acredita, o poder da palavra, desse mantra, ele é poderoso para lhe ajudar. É. Levanta a gente da cama. Com certeza. Assomado à fé, palavras muito simples, mesmo que não seja de, não tenha uma composição de tantos séculos como o credo, ele dependendo da fé da pessoa, o poder magístico dela, firmeza de pensamento, vai fazer isso também, né, pai? É. Qual que é a continuidade da oração que nós tínhamos perdido? Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. É, bonito e não disse nada. Porque se ele está sentado, ele não está agindo. E se ele é um mestre ascensionado, como vocês falam, ele está agindo o tempo todo. Não está do lado de Deus. Quem é como Deus para se sentar do lado de Deus, né, filho? Ele Verdade, está a pai. serviço de Deus agindo em vários orbes. E vou lhe falar, Jesus não é só desse plano, não. Ele está mandando mais uns três, quatro orbes, viu, filho? Não como conhecemos como Jesus, mas com outro nome. Por exemplo, Outros. fazemos a comparação aqui de nomes em questão de Jesus e Mestre Sananda. É, e é o mesmo. Sim. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Jesus não tem o coração de julgar ninguém, não, meu filho. Ninguém julga. Isso aí tem muito a ver com a religião antiga dos egípcios, que colocavam um Deus para poder julgar o seu. Não é o seu. Cada um, filho, será julgado no tribunal da sua própria consciência. Na hora do seu desencarne, é você que julga o caminho que você quer levar. É você que decide pelas suas boas ações, se você tem condição de ascender ou se você volta para a roda de samsara, como fala.
Essa roda Verdade. de Sansão é muito gigante porque ela tem muitas coisas. Não é só uma cobra que corre atrás de um porco, que corre atrás de um galo e assim por em diante. É um, se você voltar, você vai ficar preso às suas vontades. Entendo, pai. Muito disso é o ego também. É. Voltar para esse mundo é o ego. Olha, você me traduziu tudo que eu queria falar. Voltar para cá é ego. Não voltar para cá é Deus. É voltar, é ir para Deus. Mais uma vez, obrigado, pai. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica. Deus o livre. A Igreja Católica tem uma função poderosa nesse mundo. Mas a Igreja Católica está ligada também como é que chama? É uma rede que te prende e não deixa sair. Ela faz você acreditar no que ela quer que você acredite, para ela te usar também como alimentador, até mesmo do medo. Na época da Inquisição, essa Igreja Católica foi o diabo. E lá dentro dessa igreja ainda tem o diabo, que é a forma de agir na mente das pessoas. O que é o diabo? É dividir. Ela divide o que ela quer dos que não quer, e depois paga de santo. Tem muitas coisas santas dentro da igreja, meu filho. Eu não tenho dúvida. Você pode entrar dentro de uma igreja e sentir a presença de Deus, porque Deus está dentro de todas as igrejas. Mas Deus também está dentro de cada taperinha, de cada capoeira onde habita dentro, onde habita qualquer orixá, onde habita qualquer índio que cultua suas pedras, cultua suas plantas, cultua suas árvores. Cada toco sagrado pertence a Deus. Você pode sentir Deus em qualquer lugar, mas ali, como teve aquela. Em coisa de 2000 anos, a igreja quis ser dona de Deus. E assim não se pode. Mas Verdade. quantas pessoas, filho, a igreja matou em nome de Deus? Cruzadas, Inquisição, foram milhares, pai. Vai para mais de 2 milhões? Vai. Vai para mais de 2 milhões. E na época da guerra, por que que a igreja não se colocou à frente e defendeu? Porque não convinha. Se acovardou. Não vou falar. Teve muitos padres que ajudou muitos judeus. Teve muitos padres que escondeu as pessoas para não ser sofrida na guerra. Mas é o mínimo, filho. Perto do poder que essa igreja tinha. Essa igreja se acovardou por benefício dela mesma, para que ela não fosse destruída por uma coisa simples que chama toma lá da cá o dinheiro, que a igreja é poderosa. A igreja é muito poderosa. Hoje ela tem muitos dos seus governantes. O rei da igreja de hoje é muito bom. O rei da igreja de hoje é muito bom. Mas essa igreja já foi muito podre, muito suja, e vai demorar muitos anos ainda para se limpar. Vai ter que passar muitas águas para limpar a sujeira que ela fez. Porque pedir perdão é uma coisa, outra coisa é ser perdoada. E isso, o karma que ela fez é muito grande. É por isso que o povo está tudo fugindo. E é uma necessidade. Eu sou muito contra essas encenação que vocês fazem da matança de Jesus. Vocês estão crucificando ele toda sequência de ano. Comemora o nascimento, mas não comemora o morrimento, filho. O que que adianta? Você ficar lembrando que ele foi crucificado, que foi morto, foi sepultado, e joga mais sangue do que foi levado, e cria o ódio, faz fogaréu, isso e aquilo, porque ele passou porque ele sabia que ia passar. Quem conta um ponto aumenta um ponto. Se daqui 2000 anos vai falar que apareceu, fez mais coisa ainda. Se demorar mais 1000 anos, vai falar que ele não foi só crucificado. Que ele foi esquartejado, foi tocado fogo, arrancaram os olhos dele, fizeram isso, fizeram isso. Conforme o tempo vai passando, vai aumentando mais um ponto. Você olha aqueles evangelhos que eles falam que um cumprimenta o outro, um ponto a mais. Pai, senhor, me ouve? Eu escuto você. Ficou ruim aqui a chamada, não entendi a última parte que o senhor falou.
Eu estou falando que cada um que conta uma parte da passagem da igreja aumenta um ponto. Ah, sim. E interessante é que é falado que é para relembrar o sofrimento de Cristo do que ele passou por nós. Filho, Cristo está dentro de nós. Sim. Será que ele sofreu por nós? Ou será que ele sofreu por ele? Ele sabia que ele ia passar por aquilo. Ele sofreu para poder. Ele sofreu porque ele comprou uma briga. Não foi nada por nós. Porque se existe uma compensação, tudo aqui se paga, na lei do karma. Não tenho Jesus que vai me remir. Ele é um exemplo. É que vocês têm uma necessidade muito grande de ter um Deus que reencarnou. Outras religiões também têm, também aconteceu. Então, eu posso entender que isso prova que Deus, na sua infinita sabedoria, ele já tem um universo totalmente preparado com as suas leis e normas que abrangem a tudo e a todos, e que usou o exemplo desse avatar colocado como um filho direto dele para provar que essas leis todos vão passar por elas, cada um no seu jeito e no seu tempo. Se ele é filho de Deus, ele vai passar pelas mesmas leis que a gente vai passar, filho. Sim. Ele não tem que passar uma diferença, não tem que ressuscitar. Se eu não posso ressuscitar, você também não pode. É a lei para todos, até mesmo para o filho dele, que tem que fazer o exemplo. Sim. Então, essa coisa de ressurreição, ela está na consciência. A ressurreição da consciência, e não no corpo físico, que não vale nada. Não é verdade. Dão muito valor à matéria. Bom, creio na Igreja Católica, Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Os santos, para mim, nós é tudo santo, filho. Se nós temos um tiquinho de Deus dentro de nós, tudo nós é santo. É verdade. Todos nós temos a A centelha ressurreição divina. também. A vida é eterna, porque ela vai continuar. Agora, na ressurreição da carne, eu não posso acreditar. Sim. Que se existe reencarnação, não pode ter ressurreição. E eu vou falar uma coisa, meu filho. Muitos. Existe uma mesa de espiritualidade que trabalha com cada médium. E essas palavras que eu estou falando aqui para você já foi discutido em mesa, meu. É ventania, é mulambo. E eu acho que mulambo já até falou desses assuntos com você. É Eu já verdade. estou só em continuidade. E eu não estou indo contra a religião nenhuma. Eu estou indo contra a consciência que está deixando de ter consciência. É verdade. Falta o entendimento das palavras que são proferidas às vezes. Sabe uma palavra que eu gosto muito, filho? É uma palavra lá dos povos da terra de Shiva, que fala uma oração tão bonita que é assim: Om Shanti Om. Acho muito bonito. O que Shanti é paz, e Om significa criação. Então, que se cria paz, que se cria paz, que se cria paz. Pode ficar o dia inteiro falando isso. E é tão bonito esse mantra. Mais bonito que muito credo, de muita gente que se diz crédula. E está fazendo coisa errada por aí. É verdade. E uma coisa interessante, pelo menos eu creio dessa forma, pai. Porque não adianta você fazer a oração do credo, fazer qualquer outra oração, se você não está proferindo aquelas palavras de coração. Não vai ter Você tem que ser efeito. um exemplo, filho. Você tem que ser um exemplo. Você tem que ser a oração. Isso eu posso falar para todos os médios. Se você quer ser um médio, seja um exemplo. Seja um médio de exemplo nas suas atitudes. E você, todos os seus defeitos, você corta eles. Porque a partir do momento que você está crescendo na espiritualidade, você tem que cortar muitas coisas da sua vontade, da sua vaidade. Você vai Verdade. deixar muitos gostos de lado. Eu vejo, meu filho, que tem tanto médio, mas tanto médio, que quase não tem assistência para isso. É tanta gente querendo ser médico e ser médico e ser médico,
que eu vou falar uma coisa, eu catar metade desses povos ia fazer para ajudar os pobres, que a caridade era a mesma. O povo quer mais receber o caboclo do que ajudar o carente. Verdade. E parece que não tem noção do trabalho e da responsabilidade que é, né, pai? É porque tem uma questão, filho, de aparecer. Tem muita gente que tem necessidade de aparecer. Se ela não aparecer, ela morre. Mas você pode fazer que nem Santa Teresa, você pode fazer como amada Teresa, fazer igual, fazer um trabalho escondido, se bem que dela aparecia bastante. Tem tanta gente, São Francisco de Assis, você pode fazer a caridade do mesmo jeito, e eles eram tudo médio. Você está fazendo inspirado por Deus. Sem necessidade de aparecer. É, quando você faz uma caridade e quer aparecer aquela caridade, ela já deixa de ser caridade a ser vaidade. É, a mão direita mostrando o que a mão esquerda está fazendo. É verdade. O pai, hoje não, mas depois nós já fizemos dois trabalhos com ervas, fizemos um trabalho com benzimento. Depois eu queria saber se existe a possibilidade do senhor falar um pouco mais. Mas sobre a questão de itens cotidianos, por exemplo, dentro da minha casa eu tenho uma pedrinha, essa pedrinha ela emana uma energia, eu posso usar a energia dessa pedrinha para fazer uma cura, para evitar a entrada de uma energia negativa dentro de casa. O senhor poderia fazer um trabalho desse comigo depois, pai? A vida é uma magia, né, filho? Eu gosto muito dessa magia da vida, pai. É muito bonitinho porque você passa a ter respeito pelo seu ambiente. Você batiza uma porta e bota o nome nela e fala, dona, você bota o nome dela na porta, chama ela de Ximbica. Ô, Ximbica, você guarda minha casa. Você está botando a consciência nela para ela guardar a sua casa. O jeito de você botar a vassoura, você está em descanso ou sei lá, ela está te armando. Que quando você sai lá para fazer suas compras, você deixa a casa guardada, porque a consciência da casa está escondendo contra os ladrões. Tem muita coisa formosa, que o dia a dia é magia, né, filho? O jeito de colocar as coisas, Ritualizar. mas tem muita coisa que é da invenção, né? Tem muita coisa que é sabedoria. Faço, próxima vez que nós fizer, faço. Se eu souber, né, filho? Eu vou Sim. ensinar. Por exemplo, pai, dentro do que eu pratico, do que eu estudo, eu utilizo a magia, como dizem, magia natural dos orixás. Estou aprendendo com eles, com as ervas, com o senhor, com as nossas conversas aqui. E eu vejo que isso me torna não uma pessoa que tenha mais condições de agir de outras formas, mas mais feliz, pelo menos, em paz. Tem me ajudado muito. Então, eu gostaria de me aprofundar um pouco mais nesses conhecimentos. Então, pretendo ter uma conversa desse tipo com o senhor, se eu me permite, então. Nós vai fazer tipo não poder bater com a colher de metal na panela quando tá cozinhando para Yansan, que deixa Yansan irritada, né, filho? Tem muitas coisas que eu vou lhe dizer uma coisa: o dia que você for cozinhar, não sei se você tem mão de cozinha. O dia que você for cozinhar, ainda mais para santo, me bota esses cabritinhos, criança, tudo longe. Porque santo não gosta de correria, de brincadeira de criança por perto. Acenda uma vela para Oxalá, porque se você não tiver concentração, não tiver cantando seus engorossi por dentro, a comida desanda. E o acarajé é o primeiro a desandar. Verdade. Engraçado, umas poucas vezes que eu pratiquei, que eu fiz isso, e era que não foram muitas, mas é um estado mental, sei lá, totalmente desligado, quase que totalmente desligado da realidade. É o seu cantinho com Deus na hora. É É a verdade. oração que se manipula. Você está fazendo a comida e aquela comida é oração. Aquilo não é só um acarajé, aquilo é uma oração. Vale a pena comentar também, pai, que isso para todo mundo que está ouvindo não é só quando você vai fazer comida, mas quando vai acender uma vela, vai fazer uma entrega, vai fazer aquele momento de oração para você ter aquele momento de paz. É uma ritualização que é interessante de fazer pelo proveito que você pode tirar dela. Não Por ficou mais bem. simples que seja. Não ficou bem o proveito, mas é verdade, porque você vai ter um contato maior. Por mais simples que seja, né, filho?
Por mais simples que seja, pai. O senhor tem uma percepção da algum tipo de percepção quanto ao à questão dos resultados do trabalho que a gente faz, pai? Muita gente está encontrando uma luz, uma esperança. Eu já vi muita gente que. Eu não quero que me admire. Eu quero que olhe e faça igual. De ter uma postura mais caridosa, de entender o pai que está velho, de entender a mãe que está velha, de entender o próximo, de entender a religião nos seus erros e acertos. E de olhar mais para o passado, filho. Eu acho que valorizar o passado, os velhos, as famílias, dão um valor muito grande no crescimento de cada um, porque aí você está tendo suas referências. Você vai. É tão bom lembrar do vô, é tão bom lembrar da avó. E aqueles que não tiveram vô nem vó, eu acho que estou aqui para poder representar um tiquinho do que eles é. Né, filho? Sabe aquele cheiro da lenha do fogão queimando, do querosene, da comida do feijão, até queimando, aquelas comidas esquisitas que a avó fazia, quando você não pode mais ter, pelo menos tem um preto velho que vem falar em nome desses velhos, seus antigos, que os seus antigos são sua base. Mesmo que você se ache o maior conhecedor de tudo, mesmo que você seja estudado, que você seja sabido, que você seja saiba mexer com essa maquininha mais que todo mundo. Não deixa de lado as tradições, porque a vida é feita de tradição. E se não tivesse tradição, não ia ter Pai Nosso, não ia ter Credo, não ia ter Natal, não ia ter nem São João. Que eu sei que vocês gostam muito de comemorar essas coisas, mas pensa no que é que vocês estão comemorando, porque os seus vôs, suas vós comemoraram isso. Verdade. É verdade. E Mas é isso, hoje eu estou mais briguento, né, filho? Mas é. De vez em quando nós temos que falar umas realidades para ver se acorda esse povo. é verdade, pai. Se faz necessário. Muitas tradições foram quebradas, muitas coisas foram deixadas de lado, e isso pode ser um dos motivos de nossa sociedade estar do jeito que Deixando está de lado. hoje. Ela está se deixando de lado. Né, filho? Verdade. É o não reconhecimento. Aquele que não toma conhecimento da pessoa do seu lado que está passando por uma carência. Não toma conhecimento nem que você tem vizinho, nem que você tem outros países que eu falo outra linguagem, que assim, eu percebo muita coisa. Ah, teve uma guerra lá, mas não é comigo, não tem nada com isso. Ah, estourou uma guerra lá do outro lado do mundo, ah, não tem comigo, não tem nada com isso. Tem, porque vocês são tudo uma raça só. Vocês estão super irmanados uns nos outros. Vocês estão, tudo faz parte de um karma só. Se o desejo é de ascensão e esperar. Ascensão, aguardando a evolução do ser humano, vocês estão tudo numa barca só. Os outros que fogem para uma ascensão, filho, separada e que vocês chamariam de egoísta, é aqueles que deslocaram dessa consciência de grupo. Mas vocês estão na consciência grupo. E muitos ainda estão presos nessa realidade e não conseguem se libertar. Entendo. A libertação dessa consciência, ela vai variar de tempo, de cada um para cada um, não tem jeito. Mas o que nós podemos fazer para tentar auxiliar nesse processo, né, pai? Olha, filho, conheça a verdade, e a verdade vos libertará. Na verdade. Meu filho. Aceitar certas verdades é que são difíceis, né, pai? Eu tenho minhas É. dificuldades, às vezes, de aceitar algumas, mas fico trabalhando elas em mim. Pelo menos eu as escuto. Imagina quem não quer nem escutar, né? Dói, mas uma hora entra a verdade. Para você perceber que a sua verdade não era tão verdadeira assim. É o Bom, meu fato. filho. Falamos muito e eu espero que essas palavras sirvam de alguma forma para a evolução dos filhos que estão me escutando. E eu quero que vocês façam mais trabalho, viu, filho? Vocês estão muito devagar. Largar essa preguiça de lado e vão trabalhar. Tá certo, Tá pai. bom, Tá meu filho? certo. Eu agradeço por esse tempo que o senhor prestou atenção nas palavrinhas desse velho e vou me retirando, que Deus, com Deus me vim, com Deus me vou, né, filho? Graças a Deus, pai. Muito obrigado.